Japão 1830, século 19. Muito longe da riqueza de um Japão atual. Nós estamos falando de uma história que se passa no período final Edo, mostrando aí muito da fome, da desolação da população que precisava viver literalmente à margem da pobreza. Hoje nós vamos falar sobre Kugarashi Monjiro. Eu já deixei até aqui separadinho a sobrecapa deste mangá da Pipoca e Nanquim. Nós recebemos ele aí um pouquinho já de mais de 6 meses, mas não tive tempo ainda de fazer aquele review legal. Hoje então estamos trazendo aqui alguns comentários bem importantes sobre esta obra da editora Pipoca e Nanquim. Kugarashi Monjiro, um reflexo praticamente do final dessa época do Japão, que sofria muito com a pobreza, com a fome. E hoje, neste mangá que nós iremos comentar aqui hoje, nós vamos ver um pouquinho disso sob a visão de um andarilho. Inclusive, né, chamado de Tōsenin, aquele andarilho, o sem morada, que muitas das vezes era colocado quase como um vagabundo, como um cara à margem da população, mesmo da população pobre, justamente por não ter uma moradia fixa, não ter laços nem com um senhor, nem com nada. Mas antes da gente se aprofundar ainda mais na história de Kugarashi Monjiro, eu convido você a se inscrever no canal, é sempre muito importante a sua inscrição. Você se inscreve aqui embaixo ou nesse ícone aqui do canto e com certeza o seu like, ele é muito, mas muito importante, galera. Like, comentário, compartilhar, salvar para ver mais tarde, sempre oportunidades ótimas aí para fortalecer o nosso trabalho. Você também pode tornar um membro, tem acesso a vídeos antecipados, tem acesso a sorteio e tem acesso ao nosso grupo do WhatsApp. Se quiser conversar ainda mais, é só colar lá. Enfim, vamos para a vinheta, porque depois a gente vai conversar bastante sobre Kugarashi Monjiro e um pouco mais desse andarilho, desse antigo samurai, numa época que os samurais estão cada vez mais em desuso. Para a gente começar a falar sobre Kugarashi Monjiro, é muito importante que a gente fale um pouco sobre a origem dessa história. Como eu já mostrei para vocês aqui a sobrecapa, eu também quero mostrar aqui a página inicial que mostra justamente da onde que vem a história. A arte é de Goseki Kojima. Como você já deve ter ouvido falar muitas vezes deste nome, é o mesmo autor do famoso Gekiga Lobo Solitário. Mas não é uma obra inteiramente original, podemos dizer assim. O roteiro que foi construído para esse mangá, o desenho, é tudo do Goseki Kojima. Mas ele é baseado na novela ou romance de Saho Sasazawa. E tivemos, obviamente, a tradução, como sempre, das obras do Pipoca e Nanquim, da Drica Sada. Pessoal, aqui com a obra na mão, aqui mostrando já vocês a parte de dentro, né? Sem a sobrecapa, um mangá muito bonito. Inclusive, todo em vermelho, fazendo um contraste com a lenda de Musashi, que é todo em azul. Então percebam que, inclusive, a Pipoca e Nanquim acabou fazendo aí praticamente um material bem bonito para essas duas obras de Goseki Kojima, inclusive combinando. E tem também review de A Lenda de Musashi no canal, já saiu aqui em 2024, um super vídeo com mais de 20 minutos de muita informação, tá aqui no card. Mas hoje o assunto é esse cara aqui. Enquanto A Lenda de Musashi se passa no começo da Era Edo, 1600, aqui nós falamos do final da Era Edo, 1800. E acho que para deixar mais claro ainda para vocês, pessoal, estamos falando, como eu já falei um pouco na introdução, de um período marcado por muita fome, pobreza no Japão cada vez mais. E aí a gente tem esses andarilhos, que é o caso do nosso Kugarashi Monjiro. Como o nome dele não é exatamente esse, eu já preciso fazer uma breve explicação. O nome dele, como ele é conhecido, é Monjiro. O Kugarashi é um termo dado porque ele sempre anda com um pedaço de bambu, um palito, e ele costuma emitir um som pela boca com esse palito. E esse som, eles fazem uma comparação com o som do vento, que como se fosse um prelúdio do outono, do inverno, e por isso esse nome Kugarashi, que acabou sendo adotado por ele, ou por todas as pessoas que conheceram ele a partir de então, da sua lenda, da sua força, através dessa alcunha, Kugarashi Monjiro. Outra coisa interessantíssima que a gente precisa falar aqui, logo de início, quando a gente fala de uma obra samurai, de uma obra que está no final do período dos samurais, bem dizer, é que Kugarashi Monjiro, pessoal, ele é dividido em 4 capítulos. 4 pequenas histórias que não se ligam exatamente,
mas também são muito importantes para você ler, justamente para aumentar ainda mais seu conhecimento sobre o personagem. O que eu quero dizer com isso? Não existe exatamente uma ordem quando você para analisar os fatos aqui. Nós temos um cara, um andarilho, né, na base aí dos seus 40 anos, acredito, 30, 40 anos provavelmente, que simplesmente vive uma vida de andarilho, sem muitos rumos, mas com um diferencial perto de outros andarilhos. Mas ele tenta não conviver com injustiças, acho que esse seria o melhor termo. Por quê? Muitos desses andarilhos, desses sem moradas, acabam atacando pessoas inocentes, acabam entrando em duelos desnecessários, e Kogarashi Munjiro, ele preza muito pela sua honra, mesmo em um período onde a honra está cada vez mais sumindo do mapa, né? Mas o Kogarashi Munjiro tenta viver baseado nisso. Poderia ser um estilo de vida ou baseado num código moral. Tudo isso vai sendo construído durante esses 4 capítulos. Por isso que eu falo, não tem uma ligação direta, uma ordem cronológica exatamente, mas do jeito que a Pipoca Nankin colocou nesta obra, que inclusive eu faço aqui um pequeno detalhe, que na do Japão só eram 3 capítulos, e nessa obra, até onde eu pesquisei, é uma das primeiras, ou a primeira, que engloba os 4 capítulos da história de Kogarashi Munjiro em apenas uma edição. Então são 4 capítulos onde a gente se aprofunda na história deste andarilho. E a primeira, inclusive quando você vai pesquisar sobre a obra para comprar, é a primeira, o primeiro capítulo aqui dentro, é que dá origem à sinopse do mangá, que é justamente quando a gente conhece o Kogarashi Munjiro preso. Ele está preso em uma ilha onde são mandados as pessoas que cometem crime, os párias da sociedade, que cometeram algum crime, um assassinato, um roubo, uma dívida. Eles são mandados para essa ilha até receberem um perdão. E não fica nem muito claro se eles têm uma data para cumprir. O que fica claro é que eles podem receber um perdão, mas assim, não se sabe quando, nem como, nem tipo de hipótese nenhuma. E dentro desse primeiro capítulo, como o segundo, que vai ser praticamente interligado, a gente vê o problema da fome. As pessoas não têm o que comer. Como que você sobrevive sem ter o que comer? Se vendendo, no caso as mulheres, com a prostituição, e os homens com todo tipo de serviço, seja alguns serviços até, digamos, mais honrados, como outros que acabam não sendo tanto, como, por exemplo, ser contratado como assassinos, ser contratados, não ser contratado exatamente, né, mas agir como ladrões para poder obter a comida. E aqui nessa primeira história, onde eles já estão presos em uma ilha, tem alguns moradores nessa ilha e temos aí as pessoas condenadas, que precisam sobreviver de alguma forma e acabam meio que tendo uma ligação com essas pessoas. Existe também um pouco do governo aqui dentro dessa ilha, que é quem controla para que eles não fujam, né? Inclusive tem alguns aqui que são punidos. E esse primeiro capítulo, ele passa tudo em volta desta fuga. E conhecemos o lado moral, né, do Kogarashi Munjiro, exatamente porque até então acreditávamos que ele era um homem íntegro, mas ele estava nessa ilha preso. E aí descobrimos um pouco mais sobre a sua história, que ele tinha um grande amigo, que ele considerava um irmão de infância, que foi aí o responsável por cometer um crime. Mas ele, por ser o irmão, digamos assim, de criação, acabou assumindo essa culpa, porque esse seu amigo, ele simplesmente tinha uma mãe muito idosa, estava prestes a morrer. Então ele não queria ser preso e perder os últimos meses de vida, por exemplo, da sua mãe. Então eles combinam. Kogarashi Munjiro, em nome da honra e da sua amizade, da irmandade, assume a culpa, pensando que o seu amigo, inclusive pensando não, né, foi combinado, que o seu amigo, assim que a sua mãe morresse, ele iria lá admitir a sua culpa para liberar Kogarashi e ele sim cumprir a pena. Só que isso não acontece. A pessoa simplesmente esqueceu, digamos assim, de Kogarashi Munjiro, esqueceu de assumir a sua culpa e deixou ele lá esquecido. E aí começa todo um processo de fuga para que Kogarashi Munjiro e mais alguns outros elementos, né, conseguissem fugir desta ilha. E aqui você já vai conhecendo cada vez mais do personagem, essa integridade que ele tem e da sua força física extremamente alta, combinada, obviamente, com toda a sua técnica samurai. As outras histórias, pessoal, continuam nessa pegada, onde ele busca justiça, ou seja, o segundo capítulo, praticamente aí nós temos ele enfrentando a fome, entre aspas, já que ele está numa situação também muito difícil, mas
a sua vida como um andarilho, indo de lugar a lugar sem ter um objetivo concreto. Algum capítulo específico, que é o último, para falar a verdade, né, que eu não quero contar exatamente para não estragar toda a experiência para quem ainda não leu, mas já conversando com aquele que leu, que quer conversar ainda mais sobre a obra, é muito importante isso, porque ele não tem uma função específica no mundo, além da que ele mesmo se deu. Qual que é essa função que ele se deu? Ser quase um paladino da justiça. Ele não tem um objetivo claro, mas a qualquer momento que ele está vivendo, que ele enxerga uma injustiça, ele acaba se envolvendo. É assim no caso, por exemplo, do capítulo 2, que eu queria até mostrar para vocês aqui, que ele simplesmente, pessoal, deixa eu pegar aqui o capítulo 2, ele salva uma moça que estava ali andando, tinha um cavalo meio solto, digamos assim, ele acaba salvando essa moça e se machuca. E assim, ele é um andarilho, ele já não tem muito o que fazer, digamos, para arrecadar dinheiro, para conseguir comida. E por ter salvado a vida dessa moça, ela acaba pegando ele, digamos assim, e levando até a sua cidade natal, para que lá ele possa se recuperar. E essa cidade mais interiorizada estava tendo a produção ali de arroz, de comida, pelo menos suficiente para o pessoal daquele vilarejo, daquela cidadezinha. Enquanto está todo o país passando fome, nós temos até uma crítica bem assim grave, né? Uma crítica social do período, porque os grandes senhores viviam bem e tal, e a população mais pobre passando fome. Então existiu uma revolta neste período, onde as pessoas se revoltaram, atacavam o governo e tentavam se revoltar para conseguir comida, atacavam esses senhores. E eles ali vivendo numa cidadezinha interiorizada, mais esquecidinha, estavam vivendo teoricamente bem ali. Só que essa avalanche, por exemplo, dessa revolta que estava acontecendo, acabou tendo reflexo. Porque outros andarilhos, esses já não tão mais honestos, como é o caso do Monjirou, esses aproveitam do caos para tentar impor a força. Afinal, se você junta aí 10, 15 andarilhos que entendem da arte da espada juntos, eles acabam tendo uma superioridade muito forte para cima, por exemplo, de uma população, de uma cidadezinha pequena, que não tem meio de se defender exatamente. E é isso que está acontecendo. Eles vão até essa cidadezinha, esse grupo rebelde, que, digamos assim, se aproveita do caos para tentar explorar. E aqui eu acho um dos pontos mais impactantes da história de Kogarashi Monjirou e de toda essa obra num contexto geral. Porque nós não temos aquele famoso final feliz exatamente. E isso eu tô falando capítulo por capítulo, já que cada capítulo é uma historinha fechada. Esse final feliz, como a gente está acostumado, ou em grandes obras shonen, por exemplo, onde a gente vê poucas mortes, passa longe da história de Kogarashi Monjirou. Porque o que a gente vê em cada capítulo é um banho de sangue em vários momentos. Nossa, mas é um mangá extremamente sanguinário, esse tipo de seinen, ikigai, eu não gosto. Não. Nós estamos falando de uma obra que praticamente não tem, assim, um envolvimento grande com as lutas, com as guerras, e sim de um andarilho que vê injustiças e apenas nesses momentos é que ele saca sua espada para tentar fazer a justiça de certa forma. Porque não é assim uma violência gratuita da parte do Monjirou. Dos outros até pode ser, inclusive, né? O que a gente mais vê nesse mangá são atos violentos. Inclusive tem até aviso em um dos capítulos que mostra muito de abuso sexual, estupro, violência. E o Kogarashi Monjirou, ao presenciar muitos desses momentos, ele entra em defesa das vítimas. Só que o que fica muito claro aqui é que traz, de fato, o que seria uma realidade. O Kogarashi Monjirou é muito forte, consegue derrotar muitos desses andarilhos que também entendem na espada, mostrando a sua técnica avançada. Só que mostrando uma realidade onde ele é apenas um homem, onde ele não consegue salvar todo mundo da injustiça. Então a gente vê aqui em vários momentos as mulheres realmente sendo estupradas, realmente sendo violadas, mortas, homens também sendo mortos. Então a gente vê isso em todo momento. O Kogarashi Monjirou não consegue estar em todo lugar, a todo momento. Ele se machuca, tem um capítulo aqui específico que mostra ele machucado. Ele acaba apanhando feio de uns caras que acabam subestimando ele e aí sim ele consegue contra-atacar. A gente vê muito dele no final da obra, quando a gente consegue entender um pouco mais da sua vida. Porque, voltando ao tema da fome, como o tema da fome é primordial durante esse período, a gente vê que era comum o quê? Os pais matarem os bebês recém-nascidos
justamente porque era mais uma boca para alimentar. Por mais que antes existia aquela teoria, por muito tempo, de que os filhos trabalhavam, então eles se pagavam, ajudavam os pais, o momento era tão delicado durante o século XIX que era melhor matar um recém-nascido. E só se poupava praticamente o primeiro filho, obviamente, né? Do segundo em diante já acabava acontecendo essas mortes, e aqueles que nasciam em datas festivas, porque aí seria algo muito cruel, digamos assim, com os deuses, com Buda, né? E o Kogarashi Monjiro, ele acabou nascendo um dia antes. E quem salvou ele foi a sua irmã mais velha, que acabou pegando ele ali da mãe quando ele nasceu, fugiu com ele e voltou no dia seguinte, no dia do feriado, digamos assim, a data festiva, para que ele pudesse viver. Então ele sempre teve um apego muito grande por essa irmã, não pelo resto da família. E essa irmã morreu. Morreu, digamos assim, né, o que é contado para ele até então. O que aconteceu é que ela teve uma gravidez complicada e acabou morrendo muito jovem, com 22 anos. Só que não foi bem isso. E essa história da irmã dele é o fechamento da história. Lá no quarto capítulo, onde ele vai descobrir, enfim, a verdadeira história da sua família e poderá, de certa forma, se vingar. E mesmo assim, mesmo essa vingança dele não é bem uma vingança como a gente está conhecida. Porque era mais uma queima de arquivo dos responsáveis pela morte da sua irmã, querendo acabar com ele para ele nunca se vingar, do que ele de fato ir buscar essa vingança. Então você percebe muito da honestidade, hombridade, ou melhor termo que a gente for conseguir usar aqui, para que Kogarashi Monjiro se torne uma história samurai bem diferente do que a gente está acostumado. Em muitos momentos a gente faz até algumas relações, por exemplo, com O Preço da Desonra, onde nós também temos um justiceiro, entre aspas, né, que era os cobradores de promessa, só que aqui nós temos um andarilho que simplesmente está muito mais voltado a tentar impedir injustiças que aconteciam em sua frente do que no Preço da Desonra, que era um cobrador de promissória e que em alguns momentos ele acabava fazendo o bem. Então nós temos essas pequenas diferenças aqui em mais uma obra de estilo samurai, mais uma obra que mostra o contexto do Japão feudal, do Japão aí quase moderno, contemporâneo, enfim, pessoal. Mais uma obra excelente pela editora Pipoca e Nanquim, cerca aqui de 320 páginas, algumas páginas coloridas. Como eu mostrei para vocês, esse design que eles fizeram tirando a sobrecapa, todo em tom de vermelho, faz um excelente contraste com a Lenda de Musashi, que é todo em tom de azul. Você percebe que seria uma mistura de neve ou sangue aqui em volta, mostrando que vai ficar muito legal. E se vocês estão percebendo, agora eu estou começando a deixar alguns Pipoca e Nanquim sem sobrecapa, para mim fazer um controle melhor do que eu já li, do que eu não li. Então, como vocês conseguem ver, aqui temos os lidos sem sobrecapa, o que falta ler ainda com a sobrecapa. A mesma coisa para os outros mangás. Galera, agradeço muito de coração quem veio ouvir aqui um pouquinho sobre a história de Kogarashi Monjiro e conto sempre com vocês. E se você chegou até esse momento aqui, peço de coração que você faça um esforcinho e comenta. Me dá seu feedback para mim saber como eu devo continuar ou não com esse tipo de vídeo, maior, mais curto e... claro, né? O seu like antes de ir embora. Aquele abraço. Valeu.